Gerson para o time do Fluminense, fez um bom passe, infiltrou, boa jogada, pintou, camisa 10, tocou no meio do gol. Gol do queridão do Itaú, do Flusão do Itaú, o Fluminense do Itaú, Oderman, Oderman, camisa número 10, numa chegada sensacional pelo lado esquerdo, ele fez um chute de pé canhoto, o goleirão aceitou. Hoje é dia do goleirão botar pro fundo da rede. É a segunda que bate nele e entra. Nessa agora ele falhou. Oderman pra alegria do Flusão. Flusão do Itaú. Fazer uma entrevista com o Anelísio para falar do Flu, de onde veio esses jogadores. Lá vem Fluminense, grande bola, pintou, que golaço, olha a batida, espalma o goleiro! Na chegada do Oderban, ia fazendo um golaço na arena, ia fazendo um gol de placa, olha a limpada, puxou de um lado, puxou para o outro, e que defesaça do goleirão do time do Metropolitano. Felipe não quis vir com o pai. Olha o toque entre as pernas. Marcada a falta. O Marlon não gostou do drible. Fez a falta. Não é. Vai pro cruzamento na grande área, sobe a zaga do time do Metropolitano, ainda o Fluminense de longe, a defesa no chute do Oderban. Olha aí pra você ligado aqui na página do Fluminense. A bola sobrou ali no meio, Oderban chegou e fuzilou o goleirão. O time do Flusão querendo mais um. Flusão do Itaú tocou pra trás, a bola batida, olha o golaço, espalma o goleiro Martins. Sensacional, um contra-ataque envolvente, uma grande jogada. O Eric não foi fominha, tocou a bola pra trás, chegou o camisa número 10, botou na gaveta e o goleiro.
Vem o Fluminense pro contra-ataque. Tenta o lançamento lá na esquerda, buscando o Oberdan. Na velocidade, fugiu da falta, deixou no chão. Pra invadir a grande área, tem dois em cima dele. Ele limpou a jogada, batida pro gol. Tenta o cruzamento pro L. Dream.